A Fundação Hemocentro de Brasília coletou mais de 50 mil bolsas de sangue entre janeiro e dezembro deste ano. Número considerado satisfatório. As informações com Cláudio Marcos, direto ali do estúdio da Band News FM. Oi, Cláudio, boa noite para você. Oi, Carol, boa noite para você. Pois é, aqui em Brasília a gente tem uma média de 2% aí da população que acaba doando sangue lá na Fundação Hemocentro de Brasília. Isso é uma boa notícia porque fica acima da média nacional, que é de 1,5%. Bom, a gente lembra a necessidade de reforçar aí o pedido de doação, né? Falta sempre sangues específicos, por exemplo, A negativo, o B negativo e também o O negativo, que é considerado o doador universal. E lembrando, quem é que pode doar sangue? Você tem que estar alimentado, tem que ter entre 16 e 69 anos, pesar acima de 50 quilos também, não pode fazer uso de medicamentos. Esses são alguns dos critérios para quem quer se tornar um doador e ajudar aí várias pessoas com essa doação. E o número aqui do Hemocentro de Brasília, ele recebe em média 6.500 candidatos por mês à doação. E desse número, 4 se transformam verdadeiramente em doadores. Então, este é um balanço, o número total aqui do Hemocentro de Brasília, viu, Carol? Obrigada, Cláudio. Também está saindo de recesso, né? Feliz ano novo. Feliz ano novo até 2018. Obrigada. Para você também. Tchau, tchau. Agora o tempo. O IMET emitiu um alerta de perigo para a madrugada desta quarta-feira. De acordo com a previsão, podem acontecer temporais com ventos que devem chegar a 60 km por hora e chuvas de até 50 milímetros. Existe também o alerta de corte de energia, queda de galhos de árvores e risco de alagamentos aqui na capital. Durante todo o dia, a temperatura vai variar entre 18 e 30 graus e a umidade será de 45 a 95%. Racionamento: as regiões que ficam sem água amanhã são Asa Sul, Jardins Mangueiral, Ceilândia Leste, Águas Claras, Núcleo Bandeirante e setor de mansões Taguatinga. Os moradores de Samambaia, São Sebastião, Fercal e Parkway também participam do rodízio desta quarta-feira. O cronograma completo está no site caesb.df.gov.br. Veja a seguir, termina na quinta-feira o prazo para fazer o saque do PIS/PASEP. Pessoas com 60 anos ou mais podem pegar o benefício. Depois do intervalo, até já.